Pô, mano, tem como tu se inscrever aqui no canal rapidinho, deixar o like? Pô, me ajuda bastante, mano. Tamo junto. Larica Total, Frango Total Flex é o primeiro episódio. Canal Brasil, por gentileza, não derrube meu conteúdo. Vai! Pra quem não sabe, eu durmo assim também. Pra quem estava com essa dúvida. Vocês dormem com quantos travesseiros, hein? Eu já perguntei isso várias vezes. Eu durmo com três travesseiros, hein? Um na cabeça, um na perna e um abraçado. O inteiro do Caíto. E do Leandro Ramos, que eu conheço, né? Tem mais um rapaz que, pô. Não vou. Ih, não, caralho. Tem muita gente. Caíto, Felipe Abraão e Leandro Ramos. Nossa, cuidado. Caralho. Isso eu não consigo, moleque. Caralho, é bizarro. Como é que as pessoas dormem com isso, moleque? Dá uma agonia do caralho. Esse tapa-olho. Viseira. Pega o frango, pega o frango. Que isso, cara? Um brigadeiro? A geladeira velha aí. Geladeira velha, condicionado velho. Entulho de metal, condicionado velho, o moço tá comprando. Geladeira velha, ar-condicionado velho, sucata de metal. Ar-condicionado velho, sucata de metal. Vamos lá. O moço tá comprando. Saudação ao sol. Sucata de metal. Entulho de metal, ar-condicionado velho, sucata de metal, entulho de metal. Seja coisa. O moço tá comprando. Almoçar direto. Geladeira velha. Almoçar direto. Ar-condicionado... Porque nunca passou. Quem nunca falou essa frase é maluco na cabeça. Almoçar direto. Velho. Ô, meu, pega essa porra aí, ô, da Cone. Ar-condicionado velho. Se passar velho. Aqui amanhã essa hora, vai ter merda, hein? Ar-condicionado velho, sucata de metal, entulho de metal, o moço tá comprando. Vamos almoçar. Caralho. Aí sai de novo de quadro. Rapaziada, boa Oi. Tarde, boa, meus boa amigos. Bem-vindo ao Larica Total, amigos solteiros e solteiras, amigos queridos, solteiros, vagabundos, bêbados, alcoólatras, narcóticos anônimos, solteiros executivos, todos os mundos solteiros. Estamos aqui para mais um Larica Total, o programa possível, o programa realidade, a culinária verdade, a culinária da guerra. Agora o áudio ficou bom. Vou entrar de novo, hein? Não gostei do início do programa, hein? Ok. Bem-vindo à Larica Total, solteiros guerreiros, solteiras amigas, solteiros amigos. Aqui, a culinária possível, a culinária da verdade, a culinária da realidade, a culinária da guerra, a guerra diária. Porque nós estamos aqui, não porque nós somos ricos, mas porque nós somos sobreviventes desta loucura chamada vida brasileira. Vida? Né? Não é melhor que no Iraque, porque no Iraque é muito pior, né? Lá a culinária nem existe, né?
Tá com medo? Tá... Essa estética é muito foda, né? Pô, tipo assim, caralho, bizarro. É maravilhoso. Tá com medo do arroz? Tá com medo do feijão? Hein? Eu vou ter que me aproximar de vocês, a gente ficar mais perto um do outro. Pra vocês não terem medo, né? Dessa coisa que é cozinhar. Não sei se vocês perceberam, isso aqui vai ser o Chico Moedas aos 30 anos de idade, tá ligado? Vocês notaram isso? O Chico Moedas vai ser exatamente isso aos 30, lá em Saquarema. Se tudo der errado. Se tudo der certo, ele vai ser exatamente isso aqui em Paris. Um solteiro... O solteiro, a solteira, tem essa mania de ter medo da comida, de cozinhar, de fazer um arroz. Aqui, no Lariga Total, está a sua solução, a sua companhia, sou seu amigo. Olha pra mim. Hein? Não tem um cara que vou te ajudar? Tem. Aqui no Lariga Total você vai aprender a cozinhar um arroz. Aqui eu sei você fazer vai arroz, tá? Um feijão. Feijão, uma mais ou menos. Batata pai domingo. Aquele negócio, um todinho, um leite, um chocolate. Você acordou? Aquele dilema do solteiro. Porra, acordei agora 1 da tarde, porque solteiro acorda 1 da tarde. E você acorda e você fica pensando assim, pô, será que eu faço o café da manhã? Pô, eu faço um almoço. Pô, mas o café... Pô, café da manhã 1 da tarde não existe, tá? Desculpa. Porra, pelo amor de Deus. Limite máximo é 11. 11:30. 11:30 vale. Meio dia já não tá valendo mais. 11:30. 11:30. Se tu acordar 1 da tarde e pensa em tomar café, não existe. Só se tu é adolescente, 14 anos. Tá ligado? A partir dos 16 é vergonhoso. Vai ter que almoçar, pô. Pô, café rápido, simples, né? Mas o almoço também pode ser simples. Você daí e eu aqui. Prepara o arroz, prepara uma carne, porque hoje, no Lariga Total, nós vamos fazer uma receita muito simples. É a receita do frango Total Flex. Pá, efeito. Perfeito. Então eu vou começar aqui. Primeiro o frango. Vou explicar pra vocês como é que a gente vai fazer. Tá? É muito simples. Molho Total Flex, frango Total Flex, codorna Total Flex, peixe e camarão Total Flex, verdura Total Flex, né? O dedo da tua mãe Total Flex. Que isso? Cuidado, hein? Caralho. Bicho, tá podre. Olha aqui. Acontece nas tá podre? Famílias. O frango... Tá estragado! Vamos atrasar hoje o Lariga Total, hein? Voltamos no final da tarde! Corta! Moleque, eu já não sei se já contei essa história aqui, né? Teve uns 5 anos atrás, meus pais foram pra Portugal e eu fiquei em casa sozinho, assim, durante, porra, sei lá, 1 mês e meio. E foi uma bênção, obviamente, né? Porque à medida que você vai se tornando mais velho, você continua morando com a sua família, você se torna um Itachi, tá ligado? Mas não, brincadeira. É, talvez não seja brincadeira, hein? É, e aí, tipo assim, moleque, tava tranquilão. E aí, porra, eu simplesmente falei assim, ah, quer saber, irmão? Foda-se. Eu vou... Tu tinha quantos anos? Ah, uns... Pô, falei 5 anos, bem mais, mano. Eu devia ter uns 20 anos, foi uns 8 anos atrás. 20, é, por aí. Aí falei, caralho, quer saber, irmão? Foda-se. Eu vou... Hoje, pode deixar com o pai. Hoje eu vou cozinhar. Tá ligado? Nunca me esqueço. Liguei pra Ana Beatriz por vídeo e ela me ensinou a fazer arroz. 20 anos de idade, tá? Não tenho vergonha nenhuma, não. Vergonha eu teria de matar e roubar, beleza, amigão? Vou fazer o quê? Falei, qual, Ana Beatriz? Me ajuda a fazer arroz. Aí ela falou, porra, pera aí, tô estudando. Eu falei... Me ensina a fazer arroz, cara. Tô com fome, porra. Pelo amor de Deus, me ajuda. Aí ela falou, tá bom. Aí eu botei o celularzinho assim num bagulhinho desse aqui, né? Num apoiador, assim. Não era isso. Era tipo um bagulho de... Foda-se. E aí ficou assim. E aí eu... Ah, faz o quê? Faz o quê mais? Ah, tá bom, não sei o quê. Aí a gente ficou tipo, sei lá, porra. Eu fiz uma janta foda. Eu fiz um estrogonofe nesse dia, tá? Pá! E aí foi foda, mano. Comi pra caralho. Foi uma delícia. E aí, porra, passou-se 3 dias e eu falei, caralho, tá aí. Vou fazer de novo, foda-se. Eu sou foda pra caralho, eu sou Masterchef, eu sou Brasil, eu sou tudo e muito mais, eu posso, eu consigo. Sabores, explosão de sabores, né? Passei no mercado, aí comprei o frango, tava congelado, botei pra descongelar. E aí, não sei por que, caralho, eu não cozinhei naquele dia. Sei lá se eu saí, sei lá o que eu fiz. E aí o frango ficou, irmão, na geladeira.
Só que, tipo assim, velho, o frango ficou na geladeira e foi ficando, pô. E foi ficando, e foi ficando, e foi ficando, e foi ficando, e foi ficando. Porra, foda-se, caralho. E aí eu pedia, porra, eu pedia muita comida, né? Adoro, né? Moleque, tipo assim, o frango deve ter ficado uns 10 dias na geladeira, moleque. 10 dias na geladeira. 10 dias. Eu lembro que eu fui pra Petrópolis com meu tio, voltei, o bagulho ficou. E aí a Ana Beatriz chegou lá em casa comigo, abriu a porta, né? Quando ela abriu, ela falou, cara, que cheiro é esse? Aí eu falei, pô, sei lá. Alguém morreu. Tipo assim, pô, pensei, né? Alguém morreu. Alguém morreu aqui em casa, pô. Tipo assim, porra, moleque, com cheiro de alguém morreu mesmo. Moleque, quando ela abriu... Moleque, o frango tava numa cena inacreditável. Mas assim, mas muito podre, moleque. Mas muito podre. Muito podre, minha. Muito podre. Muito, mas muito. Pra caralho de podre. Bizarro, tá ligado? Pique da decomposição. Eu não sei nem se foi 10 dias, se foi mais, tá ligado? Bagulho bizarrão, assim. Deve ter sido mais. Moleque, só sei que a geladeira ficou... A gente esvaziou a geladeira... A geladeira ficou aberta, assim, do 2 dias pra sair o cheiro, moleque. Tá ligado? Moleque. Só de, moleque, se lembrar do cheiro. Meu Deus do céu. Inacreditável. Inacreditável. É inacreditável. Bizarro. Eu não sei. Então, eu não sei quem que viu. Se foi a Beatriz, foi a dona Sirene, que é a moça que limpa aqui a casa, né? Simplesmente, pra quem não sabe, a moça que trabalha aqui se chama Dona Sirene, né? Amo demais. Nome fantástico. Não é sirene tipo Will, não, é sirene com Y. C-Y-R-E. Não. C-I-R-E-N-Y. Sirene. Eu não lembro quem que achou o frango, né? Eu sei que foi um bagulho mais nojento da minha vida. Nossa. Igual cheiro de manitol. Eu já fiz. Caralho, bizarro, né? Chega essa hora da manhã, eu perco o controle da live. Eu já fiz colonoscopia 2 vezes, né? E aí você tem que tomar um líquido chamado manitol. Meu Deus do céu, é que só de sentir o cheiro disso me dá vontade de vomitar. Bom, seguindo. Caralho, bicho. Pô, frango podre é o bagulho. Tiver morrendo de fome, amor. É, amor. Chegou da praia? Tá com fome? Frango tá podre? Uma banana. Vamos comer a primeira aula do solteiro. Tá com fome? Não, fica nervoso. Bananinha. Ó. Tá podre esse frango, bicho. Tá foda esse frango. Mas, enfim... O frango tá podre. Porra, bicho, tá um fedor aqui tremendo, cara. O programa vai pro ar. Moleque. O vídeo tem 14 minutos. Passaram 7 minutos e ele não cozinhou. Tá gravando? Porra. Então o molho é o seguinte, ele é feito basicamente de ketchup e mostarda, tá? Mostarda rapidinho, porque os fabricantes não estão nos patrocinando. Então, assim, é rápido. Molho inglês e shoyu, sensacional. Um pouquinho mais caro, mas assim, coça o bolso, você acha, vale a pena. Mantém em casa sempre. Muito bem. Água e sal é normal, temos sempre água e sal, né? Agora, você pode usar também no molho pra dar aquela acrescentada gostosa, pra ficar gostosa, um vinho, né? Ô, louco. Não precisa gastar aquele sangue vinho de boi, bom. Sangue de boi. Pega assim um vinhozinho desse assim, olha que maravilha. É um vinho, não vou dizer o nome, é um vinho, né, famosíssimo. É um vinho maravilhoso, é um vinho de Caxias do Sul. No final, se você quiser dar uma adocicada, você pode botar um pouco de mel. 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 Meu caro. Boca tem meu mel. O grande mais caro que é o mel. Bebe. Pimenta. Não gosta de pimenta? Tudo coisa boa. Vai, bora. Vai aprender, hein? Pô, quem faz isso é psicopata, tá? Isso aqui... Porra, isso aqui já foi moda. Hoje em dia não cabe mais, gente. Tirou o bagulho, puxa o bagulhinho e bota. Ah, mas sai muito. Pô, isso aí já, isso é mito, cara. Já foi época já, hein? Já foi época já. Pô, não dá. Vou repetir, hein? Tá? Vou repetir porque todo mundo pode errar na vida. Isso aqui é o seguinte. Pegou a parada e abriu, tá certo? Abriu. Tem papelzinho dentro? Não faz que nem eu. Mete, não. Abre a porra da tampa. Tá certo. Aqui, ó. Aí você vai encontrar aqui um decalque. Esse decalque você arranca como você quiser. Puxar com o dente não dá também, tá? Talvez ele faça isso. Coisa linda. Vai! Aí o
Beleza, joga tudo na travessa. Mostarda. Pode ser qualquer uma, né? Olha que bonito. Shoyu. A la vonté, amor. Shoyu é foda. Salgado que só. Chupa que é de coco. Molho inglês. Forte. Taca. Orégano, alavontei. Como é que você fura isso aqui tudo, né? Você tenta, numa tacada só, concentra pra não cortar o dedo fora, hein? Esse bagulhinho aí, ó. Esse aí eu recomendo só cortar dois, hein? Aí esse aí dá pra você poupar um pouquinho. Gênio. Cortou quatro, tá bom. Pimentinha. A gosto, não muito, senão ela tá com estômago. Vinhozinho, tacolha. Uma delícia. Chablablau, tá? Chablablau. Vai. Aí você mexe o molho e vai nessa. Acredita piamente que isso aqui vai ficar bom. Vai ficar bom. Vai ver que eu tenho razão. Olha que bonito. Olha a cor disso, gente. Agora, pra quebrar Bordô, o surpreendente, né? Surpreendente. Você não esperava o mel. Imagina, no meio do limão, do ketchup. Limão, ele não botou limão. Da mostarda, do vinho, do shoyu, do molho inglês. Vem aí o mel. É só um chuá. Pronto. Ele não botou mel. Esse vinho é uma bosta, mas é o que tenho. Entendeu? Não reclama. Levanta, engole o choro. Engole o choro. A vida é uma delícia. É só saber curtir, manter o humor. Um pouquinho mais tarde, você alimentado de frango, todo até que sai pra rua, bater papo, conhecer gente mal. Frango. Muito importante isso, hein? Ver gente é muito importante. Caralho. Já falei essa parada. Quando a gente trabalhava, a gente ia comer no shopping mais do que pra comer bem, pra ver gente. É importante ver gente, ver pessoas, né? Tem que ver gente. Eu não sou fã de conhecer gente nova, mas de ver gente é muito bom. Esse tá na validade. Você tem que comprar o frango e cortadinho em peitinhos. Essa peça aqui, essa peça já vem pronta, é boa pra churrasco, tá? No nosso caso não serve muito. Boa pra churrasco? Fazer com o que tem, porque aqui a vida é simples. Então vamos lá. Pô, mas essa faca realmente... Puta que pariu, faca... Você faz o quê? Com peitinho. Peitinho. Você bota no molho Total Flex, tá? Olha aqui, dá um banho no bicho. Dá um banho nele, deixa ele nadando. Marinando, dá marina. Os pedacinhos do frango. Muito bem. Pega o bichinho de novo, deixa ele... Pô, particularmente... Tem uma receita minha que é muito característica, coisa minha mesmo, tá ligado? Pô, que é um bagulho avassalador. Eu faço um yakisoba foda. Um yakisobazinho de frango. Que é pra parar a cidade, mano. O bagulho é forte. Juro por Deus. Juro. Juro por Deus. Tá ligado? Porra. Cortada. Cuidado com o dedo. Cuidado com o dedo. Isso aí não tem erro, não. Olha que bonito. Olha que maravilha. Tá? Ok. Falta muito pouco tempo agora pra gente servir o almoço. Essa é a frigideira mais menos adequada que tem pra cozinhar, tá? Porque ela é pequenininha, né? Mas é o que tem, compadre. E pau no fogo, hein? Pau no fogo. Agora é Vai. Churrasco. Churrasco. Deixa o fogo vir. Rock and roll. Vamos pra alegria. Fudeu. Vai pro pau. Bota pertinho pra você não se embananar todo, né? Simplesmente a música pra dar o copyright do entretenimento. Vai colocando, ó. Ele não tá falando nada. Coisa linda, ó. Eu já fui num show desse velho broxa no Rock in Rio, porque a Ana Beatriz gostava e eu não tinha dinheiro, e mesmo assim paguei o ingresso porque eu sou um otário. Comida, o tempo médio 15 minutos. Coisa linda. Essa é uma minutagem, tomou o vinho. Vinho veio, desceu secando. Nossa! Vinho tá o capeta. Deu pra perceber. Veio legal, né? Perfeito, a legenda aí, tá ligado? Ana Beatriz ficou empolgadaça e eu, tipo assim, foda-se. Mas lá em 2013, né, camarada? Porra, eu tenho, ó, história pra contar, né? O pai, né? Por muitos anos de namoro, você viu uma série de situações. Beleza, ele tá aqui interagindo com a música, tá mó musicão do caralho, eu tenho certeza que tá falando alguma coisa. Opa, de parou. Apagão.
há esses momentos de apagão de cozinheiro. Por exemplo, em um momento, esqueci o sal. A gente nunca é tarde para colocar o sal. Esqueceu o sal. Bom Jovi e Nickelback. Pô, papo reto. Quando começou a tocar Photograph do Nickelback, foi a primeira música que eu identifiquei na noite, tá ligado? Depois de ir para a barra de carona com algum amigo meu ouvindo o FM O Dia no rádio. Foi a primeira música que eu reconheci na noite, bizarro. Sempre em casa, água, cerveja, sal, alho e cebola. Ótimo. Sempre, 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 sempre. Pro resto da vida. Respira. Né? Preparou um prato. Olha que bonito. Menos um medo. Nossa, quantidade de arroz. Menos um fantasma na sua vida. Tá. E aí agora, olha que bonito. Traz. Você serve. Traz o frango Total Flex no seu prato. É uma massa brincadeira. Se botar uma batata palha aí nessa frente. Nossa. Prato, certo? E você vai se surpreender. Né? Ficou outro frango ali, foda-se. Divirta-se. Divirta-se na sua vida. Cara, tipo assim, eu comeria uma batata palha ali, eu ia dentro. Vamos fazer um ping-pong aqui. Isso é alguma coisa que você não amassa? Giló. Ok. Um pássaro, meu pai. Um país, Brasil. Um canal, esse. Um botão, inscreva-se. Muito obrigado pela sua presença no nosso programa. E pra mais vídeos como esse, inscreva-se no canal do Canal Brasil. Clica. Clica. Coisa linda. Bacana mesmo. Eu gostei. Passarinhozinho, né?